Consegue, como é que está a luta dos servidores, 700 servidores da SAMEAC para garantir o emprego? Como é que está isso? Bom, a luta continua muito firme, né? Os companheiros e companheiras estão em greve desde o dia 5, mas há um impasse muito grande, uma dificuldade enorme de negociação. Nós estamos aqui para tentar essa intermediação através dos deputados federais, da bancada cearense em Brasília, para que haja uma gestão também junto ao professor Jesualdo, secretário executivo do MEC, junto ao próprio Ministério da Educação e Cultura, à presidenta Dilma, porque nós não podemos aceitar que a universidade, que um governo que se diz dos trabalhadores, possa passar a faca e cortar 700 mães e pais de famílias que vão ficar numa situação terrível, porque são pessoas que prestam serviço há 20, 25, 28, até 29 anos, próximo de se aposentar, cuidando das pessoas ali na maternidade, no Hospital das Clínicas, e agora simplesmente ser descartado como objeto descartável. Então, nós ainda temos a expectativa que a Justiça, que o Ministério Público, que a Universidade, que a SAMEAC, que a IBCE vão encontrar um caminho, pelo menos para adiar a renovação desse contrato, para que realmente possa essas pessoas continuarem prestando o seu serviço à coletividade. Mas o que a IBCE justifica mesmo para fazer essa demissão? Vai precisar de gente no lugar, né? Exatamente, é isso aí que a gente não aceita, né? Porque entendemos que se vai tirar a gente e botar a gente, poderia encontrar uma forma de, enquanto essas pessoas estão completando o seu tempo de aposentadoria, poderiam ficar trabalhando exatamente com a prorrogação desse convênio da Universidade com a SAMEAC, que é exemplo que já aconteceu na Universidade do Paraná.